90. 100. Página tela de aplicativos. Página 6 de 6. Fala, gurizada! Tudo tranquilo, tudo certo aí com vocês? Gabriel aqui na voz, aqui, trazendo mais um vídeo pro canal. Isso mesmo, galera. Mais um vídeo sobre o leitor de tela Jessu. Rapaz. Mais um vídeo aí sobre o nosso leitor de tela. E a gente hoje vou ensinar uma coisinha muito bacana pra vocês. Você que tem aquele amigo zoiudo que tudo que ele vê seu, ele quer usar também. Dica aí rápida pra você, se ele quiser. Então, antes dessa dica, vai deixando aqui o seu joinha, vai se inscrevendo e compartilha com todos os seus amigos. Página 6 de 6. E claro, clica no sininho das notificações, você vai ter lá, você recebe notificações personalizadas, você clica em todas e você já vai receber todas as notificações, galera. Então não esquece de clicar nesses botões aí pra vocês, né, não perderem nenhum vídeo, se vocês estão interessados. Um abraço aí pra galera do Telegram, Azuri, Guilherme Ítalo, Ali, Tef, Jonatas, Alan, David e muito mais outras pessoas. Entra lá no nosso grupo do Telegram, vai estar aí na descrição. E é isso aí, galera, vambora. Hoje eu vou estar demonstrando como vocês podem estar compartilhando temas de som do leitor de tela Jessu, galera. Isso aí, como vocês podem estar compartilhando, então vambora. Bom, primeiramente você vai fazer o menu principal, que é um Vem Braille L em tinta, né? No menu principal, vou aumentar aqui o volume de mídia. Principal. WhatsApp. Menu principal. Aí configurações do Jessu. Menu navegador, assistentes, configurações do Jessu. Stocks. Jessu mais. Vocês vão em configurações de feedback. Configurações do centro, configurações de feedback. Configurações de feedback. Agora, galera, vocês vão em gerenciar temas de som. Navegar volume, temas de ponto, gerenciar feedback, gerenciar temas de som. Beleza? E aí, galera, vai ter um monte. Aí você vai escolher um aqui, vou ver aqui. Gerenciar ponto voice over by. Sonidos chéveres ponto voice over by. Aqui, ó, vou escolher esse aqui que meu amigo tá doido pra mandar pra ele. Eu vou clicar e vou segurar, galera. Vou clicar e vou segurar aqui no leitor de tela. Segurar. Toque, clique, toque, longo, sublinha, clique, voltar, gerenciar temas de som. Sonidos chéveres por Jorge, voice over, sonidos, ponto voice over by. Aqui, ó, vou clicar e segurar. Beleza. Vamos ver as Nova opções. notificação de Telegram, apoio eternal. Vamos lá? Vamos ver o que ele tem. Excluir, renomear, compartilhar, enviar. Enviar, galera. Vocês vão em enviar e pronto. Clica aqui. Beleza. Aí, galera, aqui, ó, vai ter os aplicativos, ó, vai ter o Telegram. Eu vou compartilhar com o WhatsApp, galera. Ponto voice over espaço, compartilhe. Luiz Fernando Poliana Telegram, mamãe mensagem, usar o mensagem, Wixai. WhatsApp, Telegram, WhatsApp. Beleza, e vamos compartilhar num grupo aqui. Conversas PC, grupo dos amigos, Klaus Alexandre, Tio, enviar botão. Voltar. Enviar botão. Carregando mídia. WhatsApp. Mensagem em caixa de texto. Beleza, galera. Pronto, enviei aqui. E para eles baixarem, eles vão ter que gerenciar o arquivo, baixar o arquivo, ir nos meus arquivos, abrir e finalmente aí instalar. Diquinha rápida. É isso, galera. Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa qualquer risadinha e barulho de fundo aí, tá, galera? Logo eu vou estar comprando o headset estéreo. Valeu, falou e fui! Vejo você no próximo vídeo.